Olá, meus queridos leitores! Espero que estejam prontos para mais uma emocionante jornada com Jean Valjean. Neste quarto episódio de Os Miseráveis, intitulado A Moeda de Prata, temos um capítulo cheio de emoções, dilemas e uma narrativa envolvente que não vai deixar ninguém indiferente. Preparem-se para testemunhar um encontro inesperado que muda o rumo dos nossos personagens. Não percam esta incrível história que está nos conduzindo cada vez mais fundo no universo fascinante de Victor Hugo. Assistam agora e deixem. Se envolver por mais esse capítulo de aventura e emoção. Apertem o play e desfrutem desta emocionante saga. Capítulo 4: A Moeda de Prata. Jean Valjean deixou a cidade como quem foge. Seguia a esmo pelos caminhos, sem perceber que dava voltas e acabava nos mesmos lugares por onde já tinha passado. Tinha sensações desconhecidas. Raiva, mas não sabia contra quem. Seria impossível dizer se era arrependimento ou humilhação. Às vezes, sentia uma espécie de ternura. Mas em seguida, a repelia, devido ao endurecimento dos últimos anos. Assustava-se com seus sentimentos. Pensamentos passavam por sua cabeça. Quando entardeceu, estava sentado atrás de uma moita, na planície, absolutamente deserta naquela hora. A poucos passos havia uma trilha. De repente, ouviu um ruído de alegria. Virou a cabeça. Pela trilha vinha um garoto de uns 10 anos, vestido com calças velhas, rasgadas nos joelhos. Era um garoto da Saboia. Na época, esses meninos costumavam ir de aldeia em aldeia, fazendo pequenos trabalhos. O garoto cantava e brincava com algumas moedas que trazia nas mãos. Era possivelmente toda a sua fortuna. Entre elas havia uma moeda de prata, mais valiosa. Foi justamente essa que caiu no chão. Rolou até Jean Valjean. Ele pôs o pé em cima. O garoto foi até ele. Senhor, minha moeda, pediu. Qual o seu nome? Gervais, senhor. Vai embora! Ordenou Jean Valjean. Senhor, devolva meu dinheiro. Insistiu o garoto. Jean Valjean olhou para o chão. O garoto o agarrou, tentando fazer com que tirasse o sapato de cima da moeda. Começou a chorar. Levante o pé, por favor. Minha moeda. Ah, ainda está aí? Fuja para se salvar. Assustado, o garoto começou a tremer. Depois saiu correndo sem dar um grito. De longe, Jean Valjean ouviu-o soluçar. Anoiteceu. Jean Valjean não comera nada o dia todo. Pensava com o um olhar fixo no chão, estremeceu com a brisa noturna, levantou-se e pegou o cajado. Nesse instante, viu a moeda quase enterrada no chão. Teve um choque. O que é isso? Era como se a moeda fosse um olho aberto que o fixava. Depois de alguns minutos, pegou-a, olhou para longe. Não viu ninguém. Andou depressa na direção para onde fora o garoto. Gritou com todas as forças: Gervais, Gervais! Ninguém respondeu. Esperou. Começou a correr, com a moeda na mão, à procura do menino. Se ele tivesse ouvido, apareceria. Sem dúvida, já estava longe. Menino, Gervais! Jean Valjean gritava. Correu para uma encruzilhada. Já iluminada pelo luar, um padre passava a cavalo. Viu um menino chamado Gervé? Não, respondeu o padre. Jean Valjean deu algumas moedas ao padre. Para os seus pobres. Em seguida pediu alucinado: Prenda-me! Sou ladrão! Amedrontado, o padre esporeou o cavalo e fugiu. Jean Valjean continuou a correr à procura do garoto, até que ficou sem voz, de tanto gritar na planície solitária. Caiu no chão, com as mãos enfiadas nos cabelos e a cara escondida nos joelhos. Exclamou: Sou um miserável. Seu coração endurecido sucumbiu à força da emoção. Chorou. Pela primeira vez em 19 anos, chorou. Jean Valjean já não era mais o mesmo homem. O perdão concedido pelo bispo o ofuscava. Roubara a moeda do garoto em um impulso, por hábito, por instinto, mas. Quando Jean Valjean tomou consciência de seu ato, veio a angústia. Ao gritar "sou um miserável", ele se viu como realmente era. Teve horror de si mesmo, comparou o bispo a si próprio. A figura do bispo resplandeceu e encheu sua alma. Durante muito tempo chorou. O que fez depois de chorar? Não se sabe ao certo, mas um rapaz que levava a mala do Correio para Digne e que chegou à cidade às três da manhã, ao atravessar a Praça da Catedral, viu diante da porta de Monsenhor Bem-vindo um homem ajoelhado, rezando durante a madrugada. Neste capítulo, Jean Valjean, que está fugindo da cidade, encontra um garoto chamado Gervais. O menino está brincando com algumas moedas, uma das quais cai no chão. Jean Valjean, movido por um impulso, pisa na moeda e se recusa a devolvê-la ao garoto que implora por sua pequena fortuna. O comportamento de Valjean reflete seu endurecimento após anos de dificuldades, mas ele logo se arrepende do que fez. Após roubar a moeda de prata, Valjean percebe a profundidade de sua ação e tenta encontrar o garoto para corrigir seu erro. No entanto, ele não consegue encontrar Gervais e é consumido pelo remorso. Em um momento de intensa Emoção, ele clama: sou um miserável. Pela primeira vez em 19 anos, ele chora. O capítulo termina com Valjean em um estado de arrependimento e introspecção, claramente abalado pelo que fez. Este capítulo destaca a batalha interna de Valjean, que começa a enfrentar suas ações passadas e a perceber como seu endurecimento o afastou de sua humanidade. O capítulo serve como um ponto de virada na história, pois mostra que, apesar de suas falhas, Valjean ainda tem a capacidade de se arrepender e de buscar a redenção. Essa mudança em seu caráter é crucial para o desenvolvimento do enredo, demonstrando a complexidade de sua jornada emocional. Até o próximo capítulo, meus leitores queridos.